para vocês terem uma noção, essa construção é de 2000 anos atrás. E para ser feita, foram necessários 1 milhão de trabalhadores chineses. Isso representava, na época, 1/5 da população. Inicialmente, a Grande Muralha tinha 3 mil quilômetros e foi um projeto da dinastia Qin para separar a China da Mongólia. Foi só em 1530 que esse projeto ganhou toda essa extensão e hoje tem 6.800 quilômetros. Cara, o que eu posso dizer é que o lugar é espetacular, é lindo. Lindo demais a vista, o monumento, a paisagem, mas é muito íngreme essa subida aqui. Realmente, a gente cansa bastante e os degraus também são desnivelados, então tem que tomar muito cuidado nessa subida. Ni hao? Ni hao. É tranquilo? Tranquilo? Pessoal, um dos grandes líderes chineses, Mao Tse Tung, tinha uma frase que ele repetia para o povo chinês, que você não é um verdadeiro herói se você não subir aqui na Grande Muralha. Minha resposta para ele é que eu já me considero um dos maiores heróis, porque eu estou muito cansado. Isso aqui é realmente muito extenso, é muito grande e é muito quente. A gente está no mês de agosto, então aqui é verão em Beijing, mas eu vou continuar mais um pouco para provar que eu consigo ainda ter mais atos heróicos. Como é que foi pra ti desafiar a muralha, tu que veio do Brasil, de Belo Horizonte pra cá? Isso, primeiro que é uma história de superação, né? Eu tô com um grupo de 13 pessoas, mexicanos e espanhóis também. Ninguém chegou até onde eu cheguei, a gente chegou até o topo. Mas, sinceramente, não teria conseguido se eu não tivesse encontrado esse outro grupo que fala português, porque eles me motivaram muito por mim, eu já teria terminado aqui, mas chegar lá é uma energia indescritível, sério. Uma das 7 maravilhas do mundo, gente. Só nesse ponto, que é o ponto norte, são cerca de 50 a 60 mil visitantes todos os dias. E são 4 pontos aqui em Beijing. No total, são 240 mil todos os dias que sobem e desafiam os degraus da muralha. O que eu posso dizer para vocês é que esse lugar é espetacular, é sensacional. Mas é bom se preparar antes, fazer uma academiazinha, dar uma caminhada, porque realmente é muito puxado, mas vale muito a pena. É um dos lugares mais fantásticos que eu visitei aqui na China.